Desculpa o quê? Você tá acostumado a fazer isso? Eu saio cedo pra dar toda você? Não é dinheiro não, porque aqui é minha propriedade, não a sua. Você não tem máquina lá não? Eu vou falar o que a polícia atrás. Vai ter mais um caso que não se vai, todo mundo sabe. Fica no carro, mas não faz isso. Por isso que você não vai ligar a casa pra você saber. Como cedo, tá merda, gordo, cedo, vai dar guarda você. Desculpa o quê? Tá ajudando que tem um cara de pé com foto espalhada? Eu fiquei bronco, eu vou no caminho, você fica bronco. Não era saber pra me pegar. Tá pronto, que adoro, vou ver com polícia, que tá errado. E dessa vez que você não tem aí, você não tem. Você não tem direito de entrar no hospital, porque eu não entro no seu ninguém. Não quero saber.